Assim, meus amigos, minhas amigas, graça e paz, vamos a mais um vídeo no canal de detectorismo. Hoje eu tô aqui, ó, com meu sobrinho e com meu filho aqui, ó, Matheus aí, tô com meu filho Isaac, e vamos aí gravar esse vídeo de detectorismo para vocês, ok? Curte o vídeo aí e vamos embora de vídeo. Essa gente, estamos aqui, ó, nessa trilha aqui que é bem antiga. E passei o detector ali, já vi ali que já começou a sair alguns objetos. Então vamos aproveitar aqui, vamos aproveitar essa trilhazinha aqui, esse pequeno pedaço aqui, e vamos procurar aqui, ver se nós encontramos alguma coisa aqui que possa nos interessar, ok? Segura aí, Matheus. Isso. Segura aí, sim, ó. Isso. Vamos aí. Isaac, me dá aí o negócio. Ó. Começou já aqui a apitar. Segura que Eu não tá, sei se pode Isaac. ser resto de obra. Mano. Possa ter aqui, não Também dá sei. pra tentar. Eu segurei muita vez. Quero um prego. Hoje na hora que eu saí, gente, me esqueci de trazer. Meu Deus, tô pegando meu telefone. O equipamento, né? Aquela picaretazinha. Me esqueci de estar trazendo Isso ela. não Facilita muito a nossa vida aqui. Uma picareta. Deixa eu ver se já saiu o objeto. De repente. Tá aqui, ó. Nesse cantinho aqui. Ainda tá aqui. Gostei, gente. Wagner Mendonça. 2021. Eu já achei o que é isso. Acho que eu já sei o que é aqui. Deixa eu ver. Não, não é isso aqui não. Era uma tampa de garrafa, né? Não era não. Vamos ver? Banco da vez. Opa. Aí tem bicho, só pode avisar. Aí tem bem uma aranha. Eu vou fingir. Tá cheio. O que tem aqui? Aqui é bem antigo. Tem coisas aqui bem fundas, enterradas aí, né? Com o tempo. Agora o sinal ficou mais forte. Agora eu tô com meus dois ajudantes aqui, ó. Meu filho e meu sobrinho. Mais perto. Opa. Uma coisa aqui, ó. Já foi arrancado. Aqui, ó. Foi arrancado. Vamos ver. Aqui.
É, gente. Acho que até. Tá aqui ainda. Vamos ver o que é. Pode ser, né? Será que é uma moedinha? Tá difícil de achar, hein? Beijo. Pode ser. Aqui é detectorismo real, hein? Não é montagem. Gente, daqui a pouquinho, pro vídeo não ficar grande, daqui a pouquinho eu coloco a outra parte quando eu achar aqui, ok? Essa gente, consegui achar aqui o que que era, estava raptando esse pedaço de madeira, que está aqui com um minúsculo preguinho, né? Não sei se dá pra você ver aí, o minúsculo preguinho aqui, ó. Por isso estava enganando muito. Ó. Por isso que estava enganando muito aí, dando um sinal errado, ok? Então fica aí. Wagner Mendonça 2021. Vamos aí, ó. Detectorismo. Aqui eu já tinha olhado, era um preguinho que estava aqui. Eu nem insisti. Na verdade, de peça de carro aqui, ó. Isso mesmo. Vamos ver aqui que nós conseguimos aqui encontrar, né? Esse caminho aqui é bem antigo. Opa! Aqui, cava aqui, Isaac, ó. Ó, bem aqui, ó. Isso. Eu tenho meu cavador oficial agora. Isso aí. Ó, meu cavador é oficial, hein? Já que explorando aí, ó. Tá dura a terra? É que eu me esqueci. Outra parede, pera aí. Deixa comigo. Vamos ver. É que a terra não tá muito dura, não. É o mato, Tom. É o mato que tava atrapalhando. É. Você que está pela primeira vez aí no canal Wagner Mendonça 2021, seja muito bem-vindo aí ao canal, ok? Tem que pegar uma terra aqui boa. É, era os matos que estavam atrapalhando. Vamos ver. Será que é a moedinha que nós vamos achar? O que será aí? Um pedaço de pedra de tijolo. Vamos ver. Vamos ver o que que pode ter ali, né? Ah, já até achei aqui, gente. Acho que é um tipo de alumínio. Até alumínio. Ó. Bom, vamos confirmar aqui. Viu? Até alumínio. Isso daqui é o terror de quem faz detectorismo. É o terror. Papel alumínio. Meu Deus do céu. Vamos continuando aí o vídeo aí. No canal Wagner Mendonça 2021. Ok? Ó. Aqui, ó. Cava aqui, ó. Isso.
Tem que tirar as folhas primeiro. Tirar as folhas, senão fica duro. Vamos ver aí o que que nós vamos conseguir aqui. Né? Que por cima sempre é mais duro um pouquinho. E no fundo já é mais mole. Deixa que eu faço aí, filho. Faça aí. Dá bem. Vamos ver o que que nós vamos conseguir aqui, né? Ah, tá. Pra soltar. Papel de alumínio de novo. Pode fazer a bolha. Papel alumínio de novo, gente. Então, ó, curte aí, se inscreva no canal.